sua mãe é viva? Viva. E muito viva. Ela tem essa coisa de jogar no bicho, jogo do bicho, essa coisa que é proibido esse negócio. Uhum. E ela joga nessa coisa. Ela sonha e diz, ó, meu filho, eu sonhei com uma coisa assim, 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 vai dar isso aqui. E ela sabe decifrar o sonho, né? De dizer que sonhou com isso, vai dar isso, vai dar isso. Aí eu brincando, falei, mamãe, ontem eu sonhei. Que ela sempre me chama para jogar, eu digo, ontem eu sonhei com um jumento me comendo. Quer que eu jogue? Ela diz, joga seu cu fora.